Era esse fato. E a bagunça. Você porque precisa de carboidrato, precisa ficar grandão. A ração é a mesma, 20 quilos. Já durou mais de um mês já. Dando um doce pra ela. Nina. Nina. E aí? Água. Ó, pente eles. Isso. Ali a gente vai terminar ainda. Fica com Deus.